casa na avenida das concessionárias lá, né? Com a presença das patrulhas embarcadas, o policiamento ostensivo vai diminuir a questão, né, dos furtos e roubos, né? Toda a área urbana da cidade está coberta, então há dificuldades de obstáculos aí que enfrentamos toda hora, além de placas, lixeiras e veículos que estão parados, né?